A gente vai comprar mesmo, só o preço. Aqui, o negócio aqui mudou. A gente só dá uma olhada pra. Ele compra com ela. Acho que ela tava em TV aqui. Arroz de Japuíba e o Silvio. Ela tá ali.
tá usado aí, não tá usado. Tanto da flor. Será que ainda tem goiaba lá? Hã? Se tiver, não vou dar uma paradinha lá. Minha goiabinha aquela.
tem uma goiabinha ali, parar ali. Minha goiabinha. Quer não? Tem certeza? Então. Beleza, então.